Bom dia, Jânio. Bom dia, Mariana. Bom dia a todos. E então? Jânio, vamos começar falando sobre a situação do calçadão, né? A gente fala muito sobre os problemas, buracos, e parece que a Prefeitura de Natal não consegue resolver isso. Na Praia dos Artistas, fizeram uma obra e os buracos estão voltando, tudo de novo, no mesmo canto. É, se alguém for hoje ali da Praia dos Artistas até a Praia do Forte, filmar e fotografar e pegar essas imagens e comparar com as imagens feitas antes da obra, no início da administração de Carlos Eduardo, vai perceber que está igual e até pior em alguns trechos. Aqueles pontos mais críticos, que o calçadão já tinha sido destruído, eles foram refeitos e caíram novamente, os buracos surgiram novamente umas 3 ou 4 vezes nesses mais de 3 anos em que a obra foi executada. Ali nas proximidades da Praia do Forte, o calçadão já riou. E da Praia dos Artistas à Praia do Meio, vários buracos ressurgiram. Quando eu digo em alguns trechos está pior, é porque eu fui um crítico do projeto quando anunciou que ia substituir as pedras portuguesas por um tijolo de cimento. O calçadão ficou mais feio. Aquelas pedras portuguesas brancas e algumas vermelhas que faziam desenhos, que são pedras iguais às praias de Ipanema, de Copacabana, do Leblon, no Rio de Janeiro. Lá tem os desenhos das notas musicais. Ela era muito bonita e tinha aqueles carros que passavam lavando aquelas pedras e ficava bem branquinha, ficava o calçadão bem bonitinho. Hoje está uma coisa labrojeira, está uma coisa feia, porque aqueles tijolos de cimento, eles têm uma porosidade muito maior do que as pedras. Aí fica encrustando ali, fica entrando, penetrando naqueles poros dos tijolos, é gordura, sujeira, tem umas áreas lá, uns trechos, onde as pessoas encostam lá alguns produtos com frituras e tal. O aspecto está horroroso, o aspecto está horroroso. E não se resolveu a questão do calçadão, insisto. Na administração anterior de Carlos Eduardo, em 2007, no último ano da administração de Carlos Eduardo, 2008 teve a eleição que o Carlos ganhou, ele fez uma obra ali, nesses mesmos buracos, nesses mesmos trechos. Durante a administração de Carlos, ainda deu uns 2 anos sem problema, depois os problemas ressurgiram e logo que ele tomou posse agora, iniciou essa obra que, infelizmente, depois de 3 anos, a obra nem foi inaugurada direito, ela se encontra nessa situação, com uma solução muito difícil, se eles não encontraram até agora. Eu me lembro que esses buracos, tem um buraco lá que já voltou umas 8 vezes. Aí já botaram pedra, já botaram uma tela de não sei o que lá, já inventaram mil e uma coisa, e de um modo geral, o calçadão num trecho aí de mais de 200 metros, ele está arriando devagarinho, está ficando ali, arriando, a areia de baixo vai sendo levada, surge um buraco aqui, outro buraco lá, e o calçadão ficando mais baixo. Então, está feio. A obra não foi uma obra exitosa, porque, entre outras coisas, não se fez o mais importante, que era a engorda, colocar areia na praia para repor aquela faixa de areia. Não fizeram isso. A obra, qualquer outra coisa nesse sentido, não vai se sustentar porque a força da maré é muito forte. E ainda dá tempo para fazer a engorda antes que precise, por urgência, por calamidade, fazer aquele enrocamento que fizeram lá em Ponta Negra, que não foi a solução.